Fala, meus queridos, tudo bem com vocês? Estamos aqui na Power Team em Pittsburgh. Se eu não me engano, eu acho que eu já frequentei a Power Team lá em Las Vegas. A gente foi na Power Team de Las Vegas, não foi? Las Vegas? Tu tem aquela foto que tu tirou, que a Lala tirou pra ti. Tá, tá pegando. Acho que era Power Team mesmo. É? Eu acho que era Power Team também lá. Ah, era. Eu e o Zach, a gente vai fazer um treino de costas e conhecer um pouco da academia aqui. Achei bem interessante já de cara. Já teve alguns fãs ali pedindo fotos. Bacana pra caralho também. E vamos continuar a nossa saga aí. Let's go, man. Let's go. Um animal aqui, né, de grande porte. Começar com uma puxadinha ou barra fixa. Treino do Dino tá. Dino Series. Tá bom. Minha cara tá formigando. Vai, quer o estranho, não? Puxada? Boa. Aperta mais de cima, vai. Segura mais. Mais jogada de escápula, vamos. Aí. Pra. Vamos. Seu. A dois assim. Ei, mais uma. Forte.
Tesão. Três. Pensa a cabeça, vamos. Dois. E aperta, aperta, aperta. Peito cheio, deixa o peito bem cheio. Aí, agora sim. Mantém isso, cara. A primeira igual a última. Até 12, vai. Por baixo, peito cheio. Isso. Vamos. Por baixo, peito cheio. Forte. Isso que tu falou é o que tem de mais importante, sabe? Tipo, a primeira igual a última. Isso é mais importante. Porque a galera começa a cansar, começa... A primeira igual a última. Começa a doer, começa a ficar pesado, o cara se perde, entendeu? Aí ele começa a pensar em só tirar do lugar. Briga. Sim, step é foda. Deu cãibra? Vira pra cima. Pior, né? Tem um buraco ali ainda, mano. Olha lá. Use o step, pô. Mas eu vou equilibrar agora. Tá bom, vai foder outro. Vai dar fim no pulso. Senão vai ficar tudo. Lembrão baixo. Isso. Aê! Mais 5 dessa. 5. Vamos. 4. Controla essa volta. 3. Lá atrás, amor. 2, mais uma. Vem. Pronto, agora tá equilibrado. Boa série. Essa da cara. Imagina, mano. Você do papai. Você acabei fazendo mais. Ah.
ajudando aqui atrás, que é mais fácil do que na frente. É. Vai. Mais uma assim. Não despenca. Duas. Mais uma, Ramon. Vamos. Thank you.
Nossa, minhas costas. Minha lombar. Você vai me mandar curvar daqui um tempo. Pô, oh, mas eu queria fazer uma remadinha baixa no cabo também. Vamos, Thiago? Bora. Fechou. A remada baixa no cabo? Sim, eu pensei que lá. Eu normalmente finalizaria com aquela que no lateral daí. É, então, dá uma figurinha muito boa os dois fazendo assim, ó. Vai dar pau agora. Vamos! 5. 6, 7, vai, 8, vamos, vem em cima, porra, não despega. Foi. Minha lombar tá de aço. Divina. Tá? Cara, eu nunca ia perceber isso. Então, é toque. Eu até agora não percebi. Joga o glúteo mais pra trás, gente. Isso. Aqui. Ombro baixo, peito em cima, vai. Aê. Nossa, mantém assim, mantém assim. Isso, isso, isso. Mantém. Só costas, só costas. Tá leve. Mais dois, vai. Mais um. Não pode do bagulho, não. Pô. Essa pega é muito melhor. É, né? What's up? See you guys. See you in the prime here in this video. What up, boys? Everybody see you, working out, huh? Yeah, what up, good? What's your training? Back. Back? How about you? Back. Ah, how long were you here for? Last time. You've been here before me. Nice. Tomorrow, try? Yeah. Easy, hard. Let's do this. What training? Tomorrow. Which time? Which time? What are you going to train for tomorrow? Depends, we can go. I think tomorrow's going to be hard because Eric is. Eric's competition is at 9 and we're going to be there for Eric. That's the point. Yeah, and then the guest posing at 4. We have the guest posing at 6. 6? Yeah. What do you do? Four. Huh? Your guest posing at 6? Six. Okay, at 6. Because I asked him today, it was 4. But you know how it is, it's gonna be 6. Just do it after Eric. So it has to be in the morning for you? I would train in the morning because after guest posing I'm gonna be fucked, you know? Só assiste lá, vai, faz muita diferença. Não inclina tanto, não inclina tanto. Aí, moleque. Vamos. Ombrão baixo, peito lá em cima. Smart. Sem tranco, carrega. Aí. Mais baixo. Então lá em cima, ó. 2. Thank you.
Yes, nice is open. Aí, vamos. Vamos. Vai, não falhou, não falhou, não falhou. Aí, mano, seu ano Olímpia é seu. Nossa, mano, tamo junto, obrigado. Certeza demais, mano. Bem-vindo. Desfruta aí com os porcos. Não é muita coisa pra fazer, mas desfruta aí, mano. Valeu, mano. Tamo junto, mano. Tchau. Tem um mercado aqui em cima. Boa, não é? Passar depois que o Eric pediu umas paradas. Vai pra frente, oh, passa mano. No peito dele. O bíceps que eu fiz isso. Tá, pô. Não pode no exercício. Aproveita. Bora. Ela é boa. A máquina gostou de fazer. Os pontos roxos que vai dentro. É sangue? Caralho. Caralho, mano, eu vi, velho. Filha da mãe. Vamos ver mais pra trás. Aí. Eu nunca vou acostumar com esse antebraço. É igual eu olhando pro teu bíceps, pô. Também é foda. É a mesma coisa olhando pro bíceps. É essa sensação. She's crazy, my man. Isso aqui é melhor. Ah, muito melhor. Tá sem braço, cara. Sim, tem nada não. Braço
vindo. Tem, olha lá. Bíceps tá tendo. Não, hein, Thiago? Obrigado.